Sul-Americana aí na área, o jogo Corinthians Independiente del Valle. E olha, Corinthians tomou uma sapecada, tomou no couro, lascaram com o timão e desgrudonharam aí a turma do Corinthians todinha, tá todo mundo arregaçado, tomou de dois da fábrica de suco, não tem nada a ver, mas é a fábrica de suco del Valle aí, né? 2-0, né? Presidente do timão tá aí, ó, chispando marimbondo pela boca, dando declarações aí polêmicas, tá falando, acontecendo, dizendo que perdeu em casa, né? Não fez dever de casa. Aonde é que esse Corinthians, que jogou da maneira que jogou, vai conseguir reverter essa vantagem? Nunca, nunca, nunca. Ah, não, nunca não existe futebol, impossível não existe. Ok, mas tá muito difícil, super difícil. É, fazer o quê? Se complicou pro próximo jogo da volta. Tinha que fazer um dever de casa agora. Tinha que ser o inverso, 2-0 agora para tentar segurar o placarzinho lá. Eu acho que, ó, Coringão, Timão, Corinthians, vai Corinthians, vai Corinthians. Foi Corinthians, não vai mais, parou. É, já era, acabou. É pensar no Campeonato Brasileiro, Sul-Americana, tchau, tchau, já foi. Vai ser uma difícil missão lá no Equador, né, reverter isso. Ah, mas no futebol não tem possível, já falei. Mas que é difícil, é, ok. É, mas tem pra torcedor fanático, ah, vai ganhar de 5, de 6, tranquilo. Do jeito que jogou, vai perder de 5, de 6, tranquilo. Próxima quarta-feira vai tentar essa façanha, né, pra ir pra final, senão vai assistir a final pela TV, né? Pelos aplicativos, sentadinho no sofá, porque não deu, timão, é, dançou. É, não faz o que deve fazer, aí vai ter que entrar na gracinha dos outros, meme, por aí vai. Corinthians começou muito mal essa semifinal da Sul-Americana. A noite de quarta-feira é para esquecer, lá em Itaquera. O timão perdeu por 2-0 pro Independiente, né, o Vale do Equador. Os dois gols do time equatoriano foram marcados por Torres. No primeiro tempo, o Timão jogou muito atrás, mesmo assim saiu em desvantagem. E na etapa final, o time de Carilli foi para cima, tentando um empate, mas esbarrou na marcação do rival, na falta de pontaria, e sofreu o quê? O segundo gol num contra-ataque. Aquela situação, estou perdendo em casa, vou atacar, pressionar. É, mas a casinha ficou descoberta lá atrás, deixou só um ou dois sentinelas, não vai dar conta do recado quando a bandidagem chegar. Foi o que aconteceu, no contra-ataque, 2-0 no lombo. Aí ficou tarde, não deu mais, né? Del Valle também não pressionou muito, fez o joguinho dele, ele fazia um 1-0, já era lucro. Com 2-0, ah, caiu do céu, né? E se fizesse 3-0, que até teve chance, aí pô. Mas 2-0, tudo bem, é um resultado que não é impossível, não existe nada de impossível no futebol, no mundo do futebol não, já vi de tudo, é, não vendo com os olhos, mas você vê notícias, escuta, já vi de tudo, mas tá difícil, torcedor do Timão, me desculpe, né? Você é torcedor do Timão, mas, ó, ô, mano, já era, mano. Ih, não deu. Fedeu. Essa fedeu, mano. Próxima quarta-feira é tentar torcer, né, por esse time desgrudeado do Timão em Quito, lá do Equador. Dura missão para chegar à final. Reverter esse placar de 2-0. Se devolver um simples 2-0, vai para os pênaltis. Para se classificar, ele precisa vencer com por 2 gols de diferença, desde que faça 3 ou mais gols. Quer dizer, 3-1. 4-2, 5-3. Se fizer só 2-0, pênaltis. Ah, se fizer 2-1. Ah, se fizer só 2-1, quem passa é o Independiente del Valle, né? Ou seja, pro Del Valle, ele pode perder por qualquer placar com um gol de diferença que ele avança à grande final da Sul-Americana, né? Como dizem que a Sul-Americana aqui seria parodiando com a Europa, né? Que tem agora treinador, tem time que gosta de estar se equiparando tudo com a Europa, né? Mundos completamente diferentes, não tem nada a ver uma coisa com outra. Mas agora é tudo comparação, tô, é o nível Europa, meu time é Europa, se eu jogar na Champions League eu ganho, se meu time jogar no, na Premier League fica em primeiro lugar, se jogar na Alemão ganha. É, tá uma comparação, tem um time aí que tá assim, né? Se comparando com tudo aí. Até agora não ganhou nada, nada, nada. Só classificação, não vou falar o nome não, mas você já sabe qual é. Então, o que acontece? O Timão vai ter que fazer uma missão muito importante aí para reverter essa vantagem aí de 2-0 no lombo.
Mas pode ser que consiga, né? E eu queimei minha língua. Mas que tá difícil estar. Timão, timão, né? É, mas vamos ver, né? Vamos ver aí, porque nada está perdido. Apesar do presidente do Corinthians ter dado uma estribuchada em algumas entrevistas, né? Tá arrepiando aí, tá descabelando o palhaço aí em entrevista, aí dizendo que não jogou nada, que os equatorianos deram um show e por aí vai, né? Mas tá um negócio, é a Sul-Americana, mas é aquela situação, né? Como eu tava falando, se comparar com a Europa, como o pessoal fala, tem a Libertadores aqui, né? Então a Libertadores aqui pra gente seria algo semelhante à Champions League, ou Liga Europa. Seria, né? Entendo o que eu tô querendo falar. E a Sul-Americana aqui seria algo parecido com a Liga Europa. Que Champions League é o top. Depois vem a Liga Europa, com os outros que não conseguiram acesso. Aquela situação, né? É o nosso caso aqui, de Libertadores e Sul-Americana. Né? Mas são títulos internacionais. Quem joga lá na Liga Europa, que se não me engano começou hoje, ou ontem, não sei, tem time de renome, times grandes de expressão. Ah, não é porque está jogando uma Liga Europa, e se ganhar a Liga Europa, não vai ter valor? Não é assim, né? Mas aqui a torcida faz muito desdém, né? Ah, meu time ganhou Sul-Americana. Aí o doutor diz, ah, mas o meu é Libertadores, Sul-Americana é Série B, não sei o quê. Aí fica assim, né, aquela menosprezo. A nossa cultura brasileira não é de valorizar um segundo colocado. Não, não é de valorizar. Aqui, só que vale é quem ganha. Quem perde é desvalorizado. O próprio que perde se desvaloriza também. Não tem aquela cultura de, ó, oh, foi segundo colocado. Meu amigo, o Inter foi segundo colocado, né, na Copa do Brasil. Desbancou muita gente. Muito time grande foi desbancado. Então, o Inter teria até o direito de fazer a festa dele por ser vice. Mas não tem essa cultura aqui. Na Europa eles têm. O segundo colocado faz festa, desfile carro aberto quando chega, galera salta. Aqui, meu amigo, se bobear, daqui a pouco vão pichar o muro lá do Internacional, vão querer a cabeça do Odair Helman, por aí vai, é assim, né? A mesma coisa com o Corinthians, se não passar, daqui a pouco, a Carille já não serve mais, fora isso, fora aquilo. Nossa cultura de futebol não é muito legal, não. Tem coisa que a gente teria que aprender na Europa, certas situações sim, nem tudo, né? Mas tudo bem, né? Um bom público. Quase 37.500 pessoas presentes aí para torcer para o Corinthians e acabou vendo um show do Del Valle, né? Como o próprio presidente André Sanches falou, deram um show. Nós não fizemos, ele falou, nós não fizemos nada, eles chegaram aqui e fizeram tudo que tinha que fazer. Então, o show do Del Valle. E agora o Corinthians volta a campo no sábado, mas é Brasileirão, né? Vai encarar o Bahia e Itaquera, aí em São Paulo, às 19 horas. Então, vamos lá, né, Corinthians? Vem aguardar quarta-feira que vem, como é que fica essa situação de você para resolver essa parada aí, para ir para final da Sul-Americana, ok? A notícia aparece aqui, eu mando de volta para vocês aí. Valeu, galera!